faccio le farò a Rose. Nos encontramos de novo. Duke, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Fique à vontade para examinar as mercadorias. Dê uma olhada no meu novo estoque. Cuide-se. Faz tempo que eu não abro um olho.
Deixa eu amarrar você. Cortar sua juventude. Vivo, morto, como prefere que eu te leve. Sim, sim! Você vai ficar lindo. A mãe chamou de incêndio, mas eu não chegou cedo. Não vai dar pra me segurar mais. Yeah.